A Polícia Judiciária deteve em flagrante delito um indivíduo do sexo masculino na tentativa de introduzir no território nacional produtos ilícitos. A Polícia Judiciária, através da Seção Central de Investigação de Tráfico de Estupefacientes, informa através de um comunicado que, no âmbito da prevenção e combate ao tráfico ilícito de drogas por via marítima e em colaboração com a Guarda Fiscal da Polícia Nacional, procedeu à detenção em flagrante delito nesta quinta-feira na cidade da Praia de um indivíduo de sexo masculino de 33 anos de idade, de nacionalidade cabo-verdiana, que através de uma encomenda vinda da França tentou introduzir no território nacional 500 cigarros eletrônicos contendo cada um 0,5 milímetros de óleo da X, perfazendo um total de 250 milímetros do mesmo óleo. De acordo com a autoridade judiciária, o detido foi apresentado hoje, 24 de março, às autoridades judiciárias competentes para efeito do primeiro interrogatório judicial de arguído detido e aplicação de medida de coação pessoal, tendo-lhe sido aplicado a medida mais gravosa, prisão preventiva.